bom do Boaventura é que ele não cai no academicismo, pelo mero academicismo, como a gente tem observado atualmente em boa parte da produção acadêmica mundo afora. É acadêmico, sim, mas é um acadêmico preocupado, de fato. Assim, é um acadêmico preocupado em transformação, preocupado em de fato, que a sua produção seja emancipatória. Seja de estar alertando sobre um novo contexto latino-americano ou novos contextos globais, mas seja produzindo textos também que nos orientem para como nos posicionar. Assim. A minha maior expectativa é para que a sua forma de pensar, né, de fazer e de fazer a produção científica possa contagiar outros estudantes na universidade, porque a gente está precisando de uma universidade mais engajada, mais pautada em ser transformadora de fato. Bom dia a todas e a todos. Sejam todos e todas muito bem-vindos e bem-vindas. Esta aula da inquietação coroa a semana de acolhimento que foi este semestre permeada pela Semana Universitária e pelo FLAAC. Os Guarani Kaiowá, nesse exato momento, eles estão passando extrema necessidade, extrema, não é necessidade, é uma extrema calamidade, é um extremo descaso das autoridades competentes, antropólogos que se formaram dentro das aldeias. Não escrevam só livros, não escrevam só livros. Ajudem, atuem, apliquem. O diploma ou o papel é só um papel. Cai uma chuva, ela se desfaz. Mas o que nunca vai se desfazer é o diploma consciente que vocês vão adquirir dentro do espírito de vocês, dentro da mente, porque ela é que comanda o completo do nosso ser. Então, na consciência da mente de vocês, pratiquem a cosmologia da floresta, a ancestralidade, a vida. Mexam na terra, andem descalço, sintam a chuva, não sintam nojo quando pisarem numa lama, sabe? Esses valores não existem. Os valores reais são a gente ser natural, consciente desse verde aí, ó, dessa natureza, sabe? Para que cortar árvores para plantar um jardim, se já existe um jardim natural? Há muita gente cujo sacrifício foi necessário para que nós estivéssemos aqui hoje. E essa gente é parte desta nossa realidade. E é por isso que os povos indígenas têm razão quando os ancestros, os antepassados, fazem parte da comunidade. Porque exatamente essa é a realidade de todos nós, essa realidade do que passou e que é, portanto, parte da nossa realidade. Mas, em segundo lugar, a realidade é o que ainda não existe. São as nossas aspirações da dignidade humana que nós queremos e merecemos realizar, mas que não foram ainda realizadas. Portanto, a realidade para nós é uma coisa muito mais complexa do que aquilo que existe, que está na frente dos nossos olhos, que está nos nossos supermercados, que está nas nossas universidades. O rebelde e a rebelde é exatamente ter essa visão complexa da realidade. E é por isso que eu, quando venho a Brasília, vão as pessoas, levam-me de carro, e eu cada vez que passo numa parada do ônibus, a realidade de Brasília tem uma coisa que não está lá na parada do ônibus. E essa coisa, que não comunico a ninguém, falo hoje aqui a vós, emociona-me sempre que passo pelas paradas. É por cada parada de ônibus que eu passo em Brasília, lembro-me do Gualdino Pataxó. A noite estava fresca e foi dormir numa parada de ônibus. Uma série de jovens que andavam na noite, um deles filho de um general, outro filho de um juiz, acharam piada ver aquele vagabundo ali, lançaram-lhe gasolina e mataram-no, vivo. Incendiaram-no. E quando o incendiaram, e foram mais tarde chamados à polícia, um deles disse esta coisa extraordinária. Eu nem sabia que ele era índio, pensei que era um vagabundo. Ou seja, um vagabundo não tem dignidade humana. Não é parte de nós. E a grande primeira ideia de um rebelde, de uma rebelde competente, é que são todos, a humanidade são todos ou não é ninguém. Porque realmente, se não forem todos, não merece a pena ser humano. É uma grande frase de um grande brasileiro dos anos 20, um grande poeta modernista, Oswaldo de Andrade. A prova dos nove é a alegria. Eu acho que muitas das lutas ao longo do tempo
passaram a ser lutas maçudas, chatas, aborrecidas. A alegria é fundamental para transformar o mundo. Se nós não tivermos alegria, não podemos transformar o mundo. É esta a mensagem que vos trago dos indignados da Grécia, de Portugal e da Espanha, com quem trabalho intensamente e que estamos aqui todos hoje, e eu sinto-me muito, aqui como se estivesse ao pé deles. E já vamos ver como é que podemos melhorar e ampliar essa grande solidariedade que precisamos hoje em todas as partes do mundo, porque naquele continente velho, que não tem nada a ensinar ao mundo, também não pode aprender do mundo, porque o colonialismo impediu a Europa de aprender no mundo. Sempre que a gente fala na Europa, mas vejam, os brasileiros estão a fazer aquilo, os argentinos desobedeceram ao Fundo Monetário Internacional, eles dizem assim, ah, mas isso é lá na Argentina, isso é lá na América, isso não vale para nós. Para nós é diferente. O colonialismo impediu a Europa de aprender com a experiência do mundo. E é essa a mensagem que eu penso que é muito importante terdes vós como um novo tipo de rebelde, um rebelde competente. E, portanto, como é que nós podemos fazer esta mistura entre razões convincentes e paixões mobilizadoras? Ora bem, eu digo que, fundamentalmente, nós temos 7 ameaças no mundo e que estas 7 ameaças vão exigir de todos nós uma nova competência de rebeldia. E essas ameaças são realmente fundamentais. E há uma coisa fundamental que vos quero começar por dizer. É que o conhecimento que todos nós aprendemos na universidade tem que ser profundamente revisto. O conhecimento que nos trouxe a esta crise não pode ser o conhecimento que nos tira desta crise. Tem que ser outro conhecimento. Tem que ser um conhecimento que valorize exatamente o nosso companheiro aqui, indígena, com outra forma de cosmologia. Eu vejo e vivo este tema no Equador, na Bolívia, a Pachamama, de que ele referiu, na Constituição do Equador, os direitos da natureza estão na Constituição. E é possível que a natureza tenha direitos, porque ela é a terra-mãe, como ele disse, é exatamente esta outra concepção. Entre o conhecimento ocidental que tens na universidade e o conhecimento dele, temos que fazer uma ponte. A essa ponte eu chamo ecologia dos saberes. Como eu costumo dizer, se quisermos ir à Lua, precisamos de conhecimento científico. Se quisermos conservar a biodiversidade da Amazónia, precisamos do pensamento e do conhecimento indígena. Portanto, precisamos de todos eles e, obviamente, eu prefiro preservar a biodiversidade da Amazónia do que ir para a Luna, à Lua, deixá-la estar lá sossegada, porque é o que é importante. Cada vez mais, e vejam, de todos os lugares na Europa, cada vez mais o Estado não se está a desorganizar. O Estado está a reorganizar-se para servir os interesses dos grandes negócios e não os interesses dos cidadãos. Eu sei que há medidas compensatórias, Bolsa Família, etc. E isso é muito importante e não deve ser recusado em cada momento, em nenhum momento. Eu saudei as desde o primeiro momento em que elas foram lançadas no Brasil. Mas o que é importante é que o governo seja mais responsável pelos interesses dos cidadãos do que propriamente pelos interesses dos negócios. E os cidadãos não se medem aos palmos. Como eu dizia ontem na minha aula, no meu discurso, há nas nossas sociedades dois critérios de representatividade. A representatividade pela quantidade, pelo voto, pela eleição, que é muito importante numa democracia, mas a representatividade pela qualidade, pela exemplaridade. Aqueles que são, quanto menos são, mais representativos são. Os povos indígenas, quanto menos são, mais representativos são, porque eles representam a extensão do genocídio colonial contra eles. E que, infelizmente, continuou depois da independência, como sabem muito bem. No Brasil morreram mais depois da independência que no período colonial, como as estatísticas hoje mostram. Portanto, é este racismo anti-indígena e anti-negro que ainda continua a dominar a sociedade brasileira. Um rebelde competente tem que ter uma vigilância total, diária, contra o racismo. Isso tem a ver com todos os seus atos da sua vida. O racismo brasileiro é o mais insidioso, porque não está nas instituições. As instituições, pelo contrário, promovem a integração, promovem a diferença, promovem a diversidade. Mas no cotidiano, na rua, nos cafés, nas aulas, em todo momento, a gente vê, no massacre dos jovens em Salvador, na brutalidade da violência policial, a gente vê o racismo totalmente dentro das mentalidades. Das pessoas que atravessam de um lado do passeio para o outro,
sempre que uma cor é diferente da sua. É exatamente esta desconfiança insidiosa que vem de há muito tempo que nós temos que eliminar. A segunda grande ameaça que está a pairar sobre nós é desvalorizar a democracia, é desconsolidar a democracia. Estão-nos a dar democracia, mas a democracia cada vez vale menos. Na medida em que em muitos países, vejam agora na Europa, nós votamos contra todas aquelas medidas e os governos democráticos estão a aplicá-las. Como é que é possível? A democracia virou-se contra os democratas, porque a democracia está na mão de antidemocratas. Portanto, a nossa democracia tem esta característica, que nós votarmos cada vez mais sobre coisas cada vez menos importantes, em muitos países. E por isso é muito importante democratizar a democracia. A segunda regra fundamental que eu vos proponho, quando nos propuserem democracia, temos que democratizar a própria democracia, porque ela está a deixar de ser democrática à medida que nós, cada vez mais, não participamos nas coisas mais importantes, porque essas ocorrem fora disso. E é, portanto, esta a segunda mensagem que vos quero dar. A terceira grande ameaça que está sobre nós, é muito presente aqui nos vossos cartazes, é a destruição da natureza. Este conceito de natureza que nos trouxe até aqui, e é por isso que eu vos digo, o conhecimento que temos hoje não é o conhecimento que nos vai tirar daqui. Se vocês não puderem ter, exigir dos vossos professores, exigir dos vossos colegas, nos vossos grupos de trabalho, começar a discutir aquilo que eu, por exemplo, discuto hoje com os meus alunos. O que são os direitos da natureza? Porquê é que a natureza pode ter direitos? O que é que significa dar direitos à natureza? Eu vou-vos dar exemplos concretos para saber. Hoje, quando uma empresa mineira contamina um rio, sabem como é que ela compensa o rio? Fazem um cálculo sobre o peixe que deixou de ser pescado naquele rio. Calculou o peixe, vale tanto, a indemnização é X. Ora, a contaminação do rio não foi a morte do peixe, foi a destruição dos ciclos vitais da regeneração da água do rio dos seus afluentes. A quarta ameaça que vos quero falar não é muito própria para vós, não é muito, talvez, forte. É muito forte hoje nos jovens da África do Norte, onde vamos ter o Fórum Social Mundial em março em Tunis, na Tunísia. É muito forte nos jovens gregos, portugueses e espanhóis e italianos. É que estes jovens fizeram tudo o que a sociedade lhes tinha dito para fazer. Foram à escola, foram bons alunos, tiraram os seus cursos para serem bons cidadãos. E quando têm os seus diplomas, o mercado não está lá. Não há lá emprego. 50% dos jovens espanhóis e 50% dos jovens gregos, entre 25 e 29 anos, estão no desemprego. Mas nós estamos a caminhar para uma civilização industrial, de serviços, capitalista, sem regras, voraz, destruidora da vida social e coletiva, e cada jovem, muitos jovens hoje, como eu vejo, como sabem, eu passo algum tempo nos Estados Unidos numa universidade, eu vejo os jovens a trabalhar 18 horas por dia no seu computador para amanhã, eventualmente, terem um emprego no McDonald's. Portanto, a quinta ameaça que vos quero trazer é mercantilizar o conhecimento, comercializar o conhecimento. As nossas universidades estão a entrar num período de grande perigo. E se quiserdes fazer alguma coisa por elas, que deveis, é fazê-lo agora. É impedir que a universidade só valorize o conhecimento que tem valor de mercado. É o que está na forja. Eles querem exatamente isso. Eles querem fazer isso aos estudantes, obviamente, e querem fazer isso aos professores. A maneira como eles são avaliados, um professor que se dedica à comunidade, que se dedica aos seus estudantes, que se dedica a trabalhar com os povos e com os movimentos sociais, nada disso conta para a sua carreira, nada disso conta, porque o que conta são a publicação em meia dúzia de revistas com referis, de preferência em inglês, que pertencem todas. E o que talvez não saibam é que essas revistas, quase todas, pertencem às mesmas firmas que fazem os programas de desempenho dos professores nas universidades e em todo o mundo. São elas que são as donas dessas revistas e que dizem que são as melhores. Como é que se pode, na base disto, fazer
que a universidade continua a ser uma sede de pensamento crítico e independente. Não tenham dúvidas. O que querem é destruir que a universidade seja uma fonte de conhecimento crítico e independente. E a universidade pode ser, nem sempre foi, mas tem capacidade para o ser, mas para isso é preciso lutar contra a comercialização do conhecimento. A sexta ameaça que paira sobre nós é a criminalização do protesto social. Por todo o mundo, nós estamos a assistir a que os poderes políticos não gostam do protesto social e criminalizam. Criminalizam os seus líderes. Quem são as maiores vítimas na América Latina? Os povos indígenas e os povos afrodescendentes. Na Colômbia, no Equador, no Chile, no Peru. São 200 no Equador, 2 mil no Chile, líderes indígenas que estão presos por serem terroristas. Vejam, são acusados de terrorismo por uma razão simples. É que hoje bloquear uma estrada é um ato terrorista. Porquê é que bloqueiam a estrada? Para impedir as madeireiras de entrar, as empresas mineradoras, que vão destruir os seus territórios. E cada vez mais os destroem. Escrevem relatórios, que são relatórios para o bem das comunidades, quando a gente sabe que é a destruição das comunidades. Eu há pouco tempo, ontem não mencionei, estive a ver o relatório de impacto ambiental, está na net, aliás, de uma empresa canadiana que vai explorar ouro. Chama-se Belo Sun Company, tomem nota. Ela tem um relatório de impacto ambiental, onde diz, obviamente, que tem que se fazer a exploração do ouro a céu aberto, que é muito importante. Porquê? Porque ele vai desenvolver a região, vamos ter estradas, vamos ter hospitais, vamos ter educação para as populações indígenas, de quem é preciso cuidar para terem um desenvolvimento novo e sustentável. A gente olha para aquilo, e quem tem experiência como eu, aquela frase está em todos os relatórios de impacto ambiental na África e na Índia. É a mesma frase. Ipsis verbis. Ora bem, temos que desmascarar, porque isto não é o meio ambiente. É a destruição do meio ambiente que está aí em causa. E nós temos amanhã que levar, quando não somos nós próprios que eventualmente formos presos, uma solidariedade enorme para todos os companheiros. Eu ontem fiz um apelo enorme a esse povo heroico dos Kaiowá, mas são muitos outros também, não podemos dizer que são só eles, são infelizmente muitos, que declaram que vão cometer o suicídio coletivo. 15 anos antes, eu tinha estado na Colômbia, exatamente o povo Ua disse também que ia cometer o suicídio coletivo. E é curioso porque nós ocidentais não normalmente pensamos, isso é uma coisa da carta, eles não vão fazer isso. Não, os povos indígenas pensam diferente. Este povo Ua, da Serra Nevada Cocuy e da Colômbia, já tinha cometido suicídio coletivo contra os espanhóis no século XVII. Quando os espanhóis tentaram colonizar os seus territórios, eles disseram, se vocês entrarem aqui, a gente comete suicídio coletivo. O que é que eles fizeram? Deitaram-se todos abaixo de uma falésia e deixaram três famílias para manter a tradição dos Ua. Se não fizerdes todos aqui o que estiver ao vosso alcance para impedir o suicídio coletivo dos Guarani Kaiowá, não muito longe daqui, não sois rebeldes competentes, sois incompetentes. A última ameaça é uma ameaça que está sempre muito no meu coração, porque a vejo em toda a parte por onde vou, na Europa, nos Estados Unidos, na África, na Índia, e aqui na América Latina, como é que nós vivemos essa? Olhem para este auditório. É ou não uma expressão de que ainda há colonialismo e racismo no Brasil? Mas quero-vos dizer que perdi muitos amigos de esquerda. Não estou a falar amigos de direita, porque esses também não os tenho. Mas... Perdi muitos amigos de esquerda por eu ser a favor das ações afirmativas. Porque me dizia, Boa Ventura, não existe racismo no Brasil. Você a escrever esses artigos loucos na Folha é que está a criar racismo no Brasil. O Brasil não existe, não há racismo. Temos uma democracia racial. É porque o racismo brasileiro é tão inteligente que nem parece racismo.
Esse é que é o problema. Mas ser rebelde competente é ser mais inteligente que o racismo. E é isso que a gente também tem que fazer. E, portanto, eu quero vos deixar aqui, perante estas imensas ameaças, é uma coisa fundamental hoje para a rebeldia competente. É que as nossas lutas são todas as nossas lutas e todas as outras restantes. Eu quero vos propor aqui, a finalizar, uma saudação. Se a nossa luta é uma luta com todos aqueles que estão noutros países a lutar, os tais 99% contra 1%, eles precisam da nossa solidariedade. Então, eu vou-vos propor uma saudação a todos esses que estão a lutar noutros países, e essa saudação vai daqui, da UNB, para todo o mundo, para esse mundo que precisa da nossa solidariedade. Então, digam comigo. Companheiras e companheiros. Companheiros. Indignados da Grécia. Indignados da Grécia. De Portugal e da Espanha. Portugal e Espanha. A vossa luta. A vossa luta. É a nossa luta. É a nossa luta. Nós somos 99%. Nós somos 99%. E eles são 1%. Eles são 1%. Se nos fecharem o futuro. Abrimo-lo de novo. Se nos negarem as instituições, a rua é afirmativa. Se nos derem a democracia, democratizamos a democracia. E a prova dos nove é a alegria. Obrigado. Como que nós nos tornamos rebeldes competentes para que esse discurso retórico dos saberes, sem essa hierarquia, que o saber indígena, que o saber tradicional das populações de matriz africana, como é que a gente faz para, de fato, que isso não seja utilizado, que isso não seja utilizado contra nós, que isso, de fato, deixe de ser uma utopia intelectual e passe a ser uma utopia política, de fato? Na verdade, eu queria propor uma frase, mas eu não consegui formular ela, então vai ficar o desafio para você aí agora. Porque já que a última ameaça é o colonialismo nas nossas mentes e corações, e eu me senti, apesar de ter ido para a Espanha e visto como é a luta dos indignados, senti um pouco a inquietação, porque a gente, né, o público falou que a luta dos gregos, dos portugueses, dos espanhóis é nossa. O desafio é propor para o senhor uma frase que ressoe aqui também, para dizer para os gregos, portugueses e europeus que a luta da América Latina também é deles. Eu vou fazer uma provocaçãozinha bem delicada. O que acontece com a mídia do nosso país, que desde 1980, crianças de 9 a 11 anos vêm literalmente se suicidando, e essa notícia só agora vazou? Porque ninguém sabe o significado da palavra jejuvi. Jejuvi é como os Guarani e Caiová se referem ao suicídio. E isso quer dizer a garganta doendo, a voz presa, o silêncio, o grito que ninguém ouve. Sobre a América Latina e a necessidade de os europeus se solidarizarem também com a América Latina, sem dúvida. E devo-vos dizer que é uma preocupação nossa pelo seguinte, é que se olhardes para o movimento dos indignados na Espanha ou mesmo em Portugal, os imigrantes estão ausentes. Isso tem sido um problema, porque muitos deles, imigrantes ilegais, porque muitos deles que sofrem o racismo e a xenofobia que neste momento é na Europa cada vez mais forte, eles muitas vezes sentem-se abandonados por estes movimentos que eles dizem, afinal, são movimentos de classe média e não olham para nós, para todos os diferentes rostos que a Espanha ou que Portugal hoje são sociedades realmente interculturais. Portanto, eu acho que essa é uma chamada importante. Quanto à Luana,
seria uma longa, ela conhece alguns dos meus textos, seria uma longa a maneira de nós respondermos a essa pergunta da ecologia dos saberes. Nós temos no terreno já várias iniciativas. Uma delas tem muito a ver com a alteração dos currícula. Quando me voltarem a convidar à UNB, eu trarei como tema como descolonizar as ciências sociais. Eu penso que nós precisamos de descolonizar as ciências sociais, porque toda a nossa narrativa nas ciências sociais está, obviamente, enviesada de uma cultura ocidental que não diz a verdade. Eu, por exemplo, em Madison, tenho não sei quantos estudantes chineses. Hoje, 800 estudantes só numa das faculdades. A gente continua a ensinar aos estudantes chineses que a grande coisa do Ocidente foi a Revolução Industrial de 1830. A grande novidade no mundo. O que é que pensará um estudante chinês? Se tiver atenção, é que até 1750, metade do comércio internacional era controlado pela China. Os nossos reis na Europa, todos eles, vestiam, os seus palácios tinham todos os produtos chineses. Não eram estes baratuchos que agora a gente compra. Eram os grandes produtos que vinham da China. Então o que é que havia na China? Quem inventou o relógio de pêndulo? Quem inventou a pólvora? Quem inventou a imprensa? Quem é que fez as primeiras leituras dos astros nas supernovas e das novas? Da astronomia? Foram, obviamente, aqui também os aztecas, mas muito antes da nossa era. Onde é que o Kepler foi buscar os dados? Para a sua revolução copernicana, depois, mais tarde. Há textos que estão em sânscrito. E que o Tycho Brahe nunca quis mostrar, porque se os mostrasse, revelava-se que ele, afinal, não era original. Porque é que a gente continua a dizer que a cultura grega é o princípio de tudo? Quando, obviamente, Euclides e muitos outros das nossas matemáticas eram bem mais escuros do que dizem hoje os monumentos e as estátuas que fizemos deles. Era a África. Era a África de Alexandria. Era a África do Egito. Era a África também do norte, todo o norte da África. Um dos grandes sociólogos que nunca nenhum de vós estudou nos departamentos de Sociologia. Viveu no século XV e chama-se Ibn Khaldun. Nasceu em Tunis. É um dos melhores tratados de conhecimento das sociedades contemporâneas. Porquê que nada disto se ensina? Porque as nossas ciências sociais são eurocêntricas e colonialistas. Seria outra conversa para outra charla. Por quanto à pergunta da nossa querida jornalista, eu só tinha que concordar, obviamente, os nossos silêncios, esses grandes silêncios da mídia, sabemos-lo muito bem, não vão só nessa direção, vão na direção de muitas outras direções, porque realmente eles têm a sua agenda e a sua agenda não tem nada disso. Eu ainda ontem contava no memorial do Darcy Ribeiro como é que eu não consigo, apesar de ter colaborado regularmente na Folha de São Paulo, não consigo colocar um único artigo contra o agronegócio e os agrotóxicos, porque não concorda com a linha editorial do jornal. Acabou-se. Portanto, eles silenciam. Têm a faca e o queijo na mão. Mas não têm tudo. Porque há rádios comunitárias, há nós próprios, há as listas alternativas e as não, hoje, não podem ter, nem têm já o controle da informação. Qual é a vingança? É que os cidadãos cada vez menos compram cada vez menos jornais e alimentam-se de outros meios de informação. A universidade é cada vez mais financiada por interesses de empresas, sejam estatais ou privadas, e cada vez menos autônoma para fazer pesquisas com o povo. Então, quem é que está pesquisando a saúde indígena? Tem grupos minoritários. Quem é que está pesquisando problemas do sem teto, do sem terra? Sempre tem grupos marginalizados, minoritários, que fazem um trabalho pelas beiras, marginal. Mas como é que o senhor proporia, deveria ser a nossa atitude, na sua opinião, alguma ideia, com relação ao financiamento das pesquisas da universidade? Será que esse financiamento pelo capital, seja estatal, seja privado, não está sufocando a nossa autonomia para construir um trabalho de pesquisa, de fato, comprometido com a transformação do Brasil? E, concretamente, como a gente poderia fazer isso? Obrigado. A minha pergunta é se o senhor acredita que o movimento estudantil da universidade, mas o movimento estudantil do Brasil está em crise por causa da sua relação umbilical a vários partidos
do Brasil, ou o senhor acredita que é mais um problema da forma e conteúdo de como se trabalha o movimento estudantil, ou porque a grande massa dos estudantes é, de fato, conservadora, e coisa que eu não acredito. O acesso à terra, acho que a questão indígena, tanto quanto a camponesa, só vai ser resolvida, né, com a dissolução do latifúndio. Não é? Por exemplo, o senhor colocou a questão da mídia. Por que a mídia não fala, né, desses massacres a povos indígenas, a camponesa? Né, fomos parte de uma geração que foi ensinada a ideia de que vivíamos os dias do silêncio, de que as praças e ruas emanavam silêncio e no silêncio iríamos dormir. Porque nós somos uma juventude que foi ensinada a acreditar no conformismo. E eu acho que hoje, essa aula de inquietação, desde aqui, em que essa aula é iniciada com a palavra de ordem que diz que a UNB é para lutar, viva a luta do povo Guarani, que a UNB é para lutar, viva a luta do povo, eu acho que essa frase e essa aula de hoje e a realidade que está posta nos mostra que a juventude, mais uma vez, tem retomado a sua capacidade de sonhar. Eu queria que o professor comentasse o papel da juventude de protagonista nesse processo. Eu acho que sim, que tem toda a questão que eu penso que é um problema vosso, é um problema de todos nós. Como é que nós podemos financiar atividades, tópicos, que não entram nas grandes agências de financiamento? Nós vivemos muito isso na Europa. O meu centro é um centro com 100 e tal investigadores, com uma grande carteira de projetos, e nem sempre é possível. Nós diversificamos o mais possível. Trabalhamos também muito na América Latina e em África e procuramos diversificar porque os africanos têm outros interesses. As minhas equipas em África são todas binacionais, ao contrário dos meus colegas brasileiros que vão para Moçambique com a verdade toda na barriga a ensinar aos moçambicanos que eles não sabem nada. Eu nunca fiz isso, porque eu sei que eles sabem mais que eu em muitos aspectos. A minha equipa é um coordenador português e um moçambicano. As equipas do terreno são moçambicanas e são portuguesas. Em Angola são angolanas e são portuguesas. E é lamentável que alguns colegas brasileiros cheguem lá pensando que vão aplicar as teorias que aprenderam aqui e que a África, no fundo, é apenas um Brasil um bocadinho mais escuro do que aquilo que eles conhecem. Quanto ao estudante também das Onestinas sobre o movimento estudantil, eu tenho que dizer o seguinte, a experiência europeia, não sei qual é a vossa experiência aqui, porque no Brasil nunca trabalhei muito com o movimento estudantil, apesar de ter sido muitas vezes convidado, a última vez que estive aqui, aliás, foi convidado pelo movimento estudantil da Universidade da USP, na Universidade de São Paulo. Na Europa, pelo menos, a ligação dos movimentos estudantis aos partidos foi fatal para os movimentos. Porque os partidos submeteram facilmente as suas agendas e foram eles que sobrepuseram as agendas dos partidos às agendas dos movimentos. E desanimaram aqueles que não iam com a linha do partido e com base nisso destruíram o movimento estudantil. Portanto, façam uma regra que eu não mencionei, mas é uma das minhas regras dos rebeldes competentes. Não podemos prescindir dos partidos desde que os partidos não prescindam de nós. E é por aí que nós devemos fazer o nosso trabalho. No caso da sociologia, o acesso às terras e o latifúndio. Bem, o latifúndio hoje é uma coisa muito complicada, porque nós identificamos sempre o latifúndio com as oligarquias terratenentes do Brasil, que foi realmente um extrato e continua a ser um extrato muito importante. Quando entrou em crise esse extrato, muitos dos nossos queridos sociólogos, alguns queridos amigos meus, começaram a dar a ideia, o latifúndio tradicional está a acabar e logo não faz sentido falar de reforma agrária. E houve um grande movimento, não vou nomear nomes, os sociólogos são bem conhecidos de todos vós, que vieram dizer que a reforma agrária era uma coisa do passado, não era uma coisa do presente nem do futuro. Sempre estive contra isso, porque obviamente a reforma agrária continua a ser tão necessária e agora mais do que nunca. Porquê? Porque o latifúndio, como tudo no capitalismo, o latifúndio fez a sua metamorfose. E hoje
as grandes plantações têm a mesma lógica produtiva, não é a lógica extensiva, é uma outra lógica, é a lógica dos agrotóxicos, mas a lógica de propriedade possessiva, que me permite que quem se põe no meu caminho, eu possa nomear e contratar capangas, mercenários, para matar todos aqueles que se interponham no meu caminho, era latifúndio velho, é latifúndio novo. Há que lutar contra o novo como se lutou contra o velho. Não há distância nem diferença nenhuma no meu entender. A última é a questão das ruas. Sem dúvida, nós costumamos dizer na Europa hoje que a rua é o único lugar que não foi colonizado pelos mercados financeiros. E é por isso que a juventude está na rua. E a juventude tem um papel. A juventude tinha-se esquecido da luta social, porque a juventude, sobretudo a juventude universitária, é sociologicamente uma juventude da classe média. E a classe média esquece-se facilmente que é a classe média precária e só se lembra que é a classe média quando está a deixar de ser. E é nessa altura que desperta. O movimento da juventude hoje é esse despertar, porque em Portugal, por exemplo, depois da Revolução de 74, nós tivemos duas gerações de trabalhadores com direitos sociais. Os netos são os jovens que estão na rua. Os filhos são os que estão na rua. Só duas gerações são aqueles que não têm trabalho regular. São aqueles que vão, certamente, ou ficar desempregados ou ter um trabalho precário. Eu gostaria muito de saber a perspectiva do senhor sobre os mecanismos de pagamentos por serviços ambientais e mecanismos também de pagamentos no mercado de carbono e, por exemplo, mecanismos como o RED. Eu queria saber essa perspectiva do senhor. Obrigada. O professor falou uma coisa muito importante, de que uma luta não anula a outra e não atrapalha a outra. Então, eu vim aqui para falar que a nossa luta, galera, ela está toda junta. A luta das mulheres que são oprimidas por essa sociedade machista, ela tem que estar junta da luta dos LGBTs, que são oprimidos pela homofobia, junto da luta das negras e dos negros, que são oprimidos pelo racismo, junto da luta dos Guarani Kaiowá, lá no Mato Grosso, e de todos os índios que são oprimidos no Brasil pelo interesse das grandes empreiteiras, dos grandes empresários. Se nós nos juntarmos, minoria vão ser aqueles que nos oprimem. Os donos das empreiteiras, aqueles que nos exploram, os donos das grandes empresas, as pessoas que querem privatizar as universidades públicas, como já estão fazendo, eles são minorias. E é para eles que a gente tem que se revoltar, a gente tem que se juntar, a gente está na mesma luta, nós não sofremos o mesmo tipo de opressão, mas a opressão ela é reproduzida pelo mesmo sistema capitalista em que nós vivemos. Então, eu vim aqui para dizer que estão todos convidadas e convidados a nos juntar à luta da subversiva, que é o coletivo de combate às opressões da UNB, e lutarmos juntos e mostrar que nós não somos minorias e que nós não precisamos primeiro lutar por uma causa para depois lutar pela outra. Porque a causa é a mesma, é a causa dos que são oprimidos pelo sistema capitalista. Obrigado. Eu queria aproveitar a vossa presença aqui e solicitar que o senhor externalize também a sua opinião sobre a importância desse projeto de universidade que foi brutalmente interrompido pela ditadura militar e que hoje, a partir da investigação da Comissão Nacional da Verdade acerca de fatos como, por exemplo, o acordo Mac-Uside, pode trazer para a vida comunitária, para a vida acadêmica, de volta esse sentimento e a coragem suficientes para que a gente possa, de fato, romper essas estruturas arcaicas, fragmentárias, enfim, desumanas, que estão ainda muito fortes, muito presentes na nossa universidade. Quanto aos mercados de carbono, minha querida, eu tenho andado nessa luta da economia verde na Rio Mais 20. Bem, o que eles querem, fundamentalmente, o capitalismo global, quer encontrar mais uma área de rentabilização. E a área de rentabilização é tornar o carbono, o ar, os serviços ambientais são serviços gratuitos da natureza que vão entrar no mercado. Um bosque intacto que um povo indígena mantém intacto amanhã vai ter um valor de mercado para o Brasil. É isto. O mercado é esse, da rede. Serviços da natureza, que eles chamam serviços. Nós é que devemos servir a natureza, respeitando-a. Mas vão transformar isso exatamente num dos aspectos da economia verde. É transformar isso com especulação financeira. Vai haver especulação financeira sobre o valor dos bosques intocados. Veja o ridículo que isto é.
e o perigoso que isto é. Portanto, o que significa é que quando estão em alta se protegem, quando não estão em alta podemos destruí-lo. A economia verde é a última imaginação capitalista que, infelizmente, aqui o Brasil, que foi realmente o anfitrião da Rio Mais 20, numa aliança perversa entre as elites políticas brasileiras e as elites políticas dos países desenvolvidos, acharam que melhor era o lucro das suas empresas a curto prazo do que o bem-estar do planeta, e por isso o Rio Mais 20, digam o que disserem, foi um fracasso rotundo. Foi Rio Menos 20, não foi Rio Mais 20. Quanto ao companheiro do Serviço Social, é evidente, essa aqui é o grande dilema nosso, é que tivemos no princípio, sem final do século XIX, um dos grandes fundadores da sociologia, Karl Marx, que falava muito de trabalhadores do mundo, de todo o mundo univos. Bem, quem se uniu foi o capitalismo, os trabalhadores dividiram-se. E dividiram-se logo a partir de 1914, quando parte do movimento operário foi a favor da guerra e parte dele foi contra a guerra, e foi aí que surgiu a divisão entre os socialistas e os comunistas. Essa divisão nunca mais foi recuperada. Se as minorias se unissem, obviamente que eram maioria. E é por isso que toda a estrutura de poder, todos os sistemas de dominação fazem tudo para dividir. Neste momento, por exemplo, no continente, é fundamental para entender o trabalho que faço neste momento no Equador e na Bolívia, é para dividir os povos indígenas. Ir buscar uma associação de indígenas que diz, não, essa represa de Belo Monte ou o tipo, isso é bom passar a estrada. Dividem as associações. Dividem os indígenas das suas lideranças. Dividir para reinar. Portanto, quanto à última pergunta do companheiro sobrinho do Honestino Guimarães, eu acho que esta universidade tem uma responsabilidade extraordinária. Ela nasceu com um projeto totalmente novo. Era um projeto, quase um projeto de contra-universidade, como ela surgiu. Como eu costumo dizer, nós temos que construir a contra-universidade dentro da universidade. Esse projeto foi dramaticamente interrompido e não é por acaso que a ditadura teve um zelo muito especial em destruir a UNB. Porque a UNB tinha realmente o germen de uma grande transformação. É possível reconstruir? Sim. Nunca regressando ao passado. As condições são diferentes. Há que lutar com outros meios, por outros objetivos. Certamente os mesmos objetivos, mas sobre outra forma também. Agora, as comissões de verdade, sim, são fundamentais neste momento, mas preparem-se para a frustração. E é bom que estejais preparados para essa frustração. Que é esta, é que vamos saber muita verdade. E se calhar vai ser possível fazer pouco em relação da verdade que vai surgir. Outros países passaram por essa mesma frustração. A África do Sul, não que se tenha revelado grandes coisas de verdade que não se soubesse já dos crimes do Apartheid. Mas depois, nada se fez. E, sobretudo, estas comissões de verdade têm um grande problema, se não tiverem o cuidado. É que elas vão investigar casos de excesso, mas não investigam o sistema em si. E o sistema é que é violento. E o sistema é que é destruidor da ideia da universidade. E é essa a tutela, que se a Comissão de Verdade tiver essa coragem, então sim, nós estejamos à beira de entrar no novo ciclo de uma UNB, sempre uma universidade, que eu agora, membro dela, me orgulho muito de pertencer e que espero, obviamente, e tudo o que eu puder, para que esse futuro continue na esteira dessa grande herança do passado. Muito obrigado a todos, foi um gosto estar convosco. Até à próxima. Olha, quero agradecer a presença de todas e de todos. Esta é a última aula de inquietação do meu ciclo de reitorado, mas aquilo que o professor Boaventura mencionou aqui, eu creio que deve ser um horizonte de mobilização da nossa comunidade. A inquietação é uma condição da sobrevivência da universidade e não precisa de um lugar. O que nós fizemos aqui ao longo desses 4 anos foi criar um estímulo, mas para resgatar o espaço do protagonismo que os estudantes, os professores...